Quando a cortina fecha, por trás do palco, a mágica acontece. Ninguém faz ideia do caos e da loucura que é preciso para que, quando as cortinas se abram, o show aconteça. Mas é fato que todo esforço tem suas recompensas. Ver o brilho nos olhos, o sorriso no rosto e as lágrimas de emoção é impagável. E esse se torna o combustível para que no dia seguinte o show seja ainda melhor. Quem aceita esse desafio só pode ser insano. Mas a minha insanidade é tão grande quanto a minha vontade de ajudar a transformar o palco em um grande show. Quero viver pra sentir emoção, ser feliz e cantar no calor do verão. Oh, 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 oh. Bem-vindo à minha realidade. Loucos pra curtir liberdade. Loucos pra curtir liberdade. Loucos pra curtir liberdade. Agora a vibe é felicidade. Juntos pra curtir liberdade. Juntos pra curtir liberdade. Somos livres, somos loucos. Tamo junto. Agora a vibe é felicidade. Agora a vibe é felicidade. Felicidade. Agora vai felicidade, felicidade, você felicidade. Hey. Agora vai é felicidade. Tem muita emoção, tem muito amor, tem muito choro e tem uma felicidade sem fim. E essa felicidade se chama fazer o que a gente ama. Não tem dinheiro, não tem cansaço, não tem agenda, não tem nada quando tem amor. É ele que vale, é ele que paga tudo. Porque quando você mostrar o seu olhar, as pessoas vão dar valor, elas vão valorizar isso. Elas vão pagar o que for para ter o seu olhar, porque o seu olhar é único. Ninguém mais enxerga com a sua perspectiva. Então não tenha medo de brilhar. Não é apenas uma tatuagem, não é apenas uma marca na minha pele.
representa toda uma história, tem todo um contexto. E eu já dizia que os bebês newborn na minha vida eram luz na minha vida, eles transformaram a minha vida. E no ano seguinte, quando eu retornei, porque eu sabia que era bom, que era transformador, que era mágico, eu me deparei com o bebê Lume bem na minha frente e eu fiquei estática, eu paralisei. Eu disse, nossa, isso representa tanta coisa na minha vida, isso representa tanto da minha história, que eu preciso fazer algo. E foi quando eu resolvi pôr isso na minha pele. Porque não é apenas, como eu falei, uma tatu. Tá na minha alma, tá no meu coração. O Lume é transformador, o Lume é mágico. E por isso, novamente, eu tô aqui pelo terceiro ano e pretendo voltar sempre. Porque a cada ano é diferente, a cada ano transforma mais um pouquinho. Acredite, pois os sonhos são para ser realizados. Tenha coragem, acredite em você em primeiro lugar. Eu aprendi isso aqui e eu tenho seguido cada passo e eu tenho conquistado muita coisa.